Diners Club. Ter é poder. Eu tô com uma ideia. Como é que é essa ideia? Pegar a nossa experiência de fazer um café bom, só os melhores grãos, torrado e moído a fundo. Aquele café que a gente gosta, forte, encorpado, com gosto. Nescafé lançou o seu café em pó. Casa Grande, café torrado e moído. É café em pó pra fazer no coador. Experimente. Realmente, eles sabem tudo de café. Onde tem a alegria da juventude, tem All Star. All Star, com novas cores e novos modelos. O tênis de hoje. Esta estrela é marca registrada do tênis e da moda All Star. Contra o desgaste da vida moderna, tome Sinar. Agora em três tamanhos. Pequeno, médio e grande. Sinar, o verdadeiro aperitivo à base de alcachofra. Mergulhar. Descer a grandes profundidades. Ter o mar como desafio. E conhecer o seu limite. Sitsinaqualand, o primeiro relógio com sensor eletrônico de profundidade embutido. Máxima memória de profundidade e alarme. A Citizen foi fundo em relógios de mergulho. E esta, a obra mais importante do nosso acervo. Os forros Eucatex têm isolamento termoacústico e protegem contra o fogo. Eles protegem sua saúde e são tão bonitos que fazem bem para os olhos. Amigos, o quadro! É o teto! Olhem cá, esse quadro é de abafar! E nesta sala, o forro Eucatex. Forro é Eucatex, sempre uma obra de arte. Chillers Club, um verdadeiro clube. Chillers Club é feito com maltes exclusivamente importados e blend cuidadosamente elaborado. Chillers Club, bem-vindo ao clube. Na grande venda de aniversário das Casas Bahia. TV Filco 16 polegadas em cores, 189 mil. Filco 14 polegadas em cores, 169 mil. Casas Bahia. Tela Quente. Oferecimento Volkswagen. Springer. Drures. E Paz Mendonça Morumbi. Amanhã, pegue a sintonia da TV Pirata. Fogo no Rabo, a volta triunfal de Reginaldo. A Coisa, episódio inédito. Pestana, o misterioso caso das sete cabeças. TV Pirata, amanhã, depois de Vale Tudo. Rede Globo. Tudo bem, deixe-me entrar. Se alguma coisa tem que acontecer, que aconteça comigo primeiro. É o banheiro. Eles odeiam isto. Eu gosto de torturá-los. Isso mesmo, pessoal, é o Dr. Venkman.
Bem espaçoso. Mora só? Moro. Ótimo. O que é isso que está fazendo? É uma técnica.